I walk to you so I can be close to you. It's really simple if you look at it that way. Time that we get by with money we don't know. Pockets empty but hearts are full anyway. Hey, playing like children and love like R&J. You were too good for me, but I wanted you anyway. I always loved you over my head, even when you lived alone to make your parents mad. Say goodbye to your old life, turn the page, fall on my bed. I don't care if loving you over my Oi gente linda do meu canal, tudo bom com vocês, meus amores? Eu espero que sim, seja bem-vindo para mais um vídeo aqui no canal. Gente, hoje eu vou gravar minha segunda-feira, eu tenho que... Já comecei com um pique total mostrando a minha realidade para vocês, que é isso que acontece. Primeiro tomo meu banho, tomo meu café, arrumo meu quarto e vou direto para a cozinha. Arrumei ali onde eu vendo as minhas coisinhas, dei uma limpeza lá também, dei uma organizada. Já bati o bife, já fiz a farofa, limpei lá um pouco do balcão, porque eu preciso fazer um purê de batata e macarrão pro almoço, que hoje vai ser bife. E aí, vou mostrar a minha casa como é que tá, me acompanhe para mais um vlog, tá bom? Conto muito com o apoio de vocês, o carinho de vocês para quem gosta de mim. E quem tá chegando aqui, meu muito obrigado. Se você é novo ou nova, seja muito bem-vindo ao meu cantinho, que eu amo estar aqui com vocês. Vou mostrar a situação da casa que tá hoje, segunda-feira. Preciso dar uma limpeza, lavar banheiro, gente. É isso aí, eu daqui, vocês daí, bora cuidar do nosso lar, bora cuidar da nossa casa, tá bom? Deixa eu mostrar tudo pra você. Hoje eu vou trocar esse pano daqui. Já trouxe a capinha velha que tá lavada, cheirosinha. Vou trocar, gente. Vou tirar esse pano, vou botar pra lavar, porque olha como eles ficam. Eles deitam muito no sofá, então tem que ser trocado praticamente toda semana esse pano aí. Mas eu não troco, né? Por causa da máquina de lavar, que a gente tá economizando energia. A gente bate roupa assim, não é todo dia mais, não. Então, eu deixei esse pano ficar umas 2 semanas. Agora eu vou trocar, né? Vocês viram tirando, botando esse outro. O bonitinho tá bem aqui, ó. Vou mostrar meu banheiro pra vocês como é que tá. Como eu falei pra vocês, tá escuro, gente, porque aqui é escura a minha casa. Ó, meu quarto, como eu falei pra vocês, toda manhã eu deixo ele já arrumadinho quando eu levanto, né? Então, só uma toalhinha que tá ali. Dá uma boa lavada nesse banheiro, gente. Eu trouxe até um paninho já pra cá, um sabão em pó, pano de chão limpo. Preciso dar uma geral, gente, mais uma geral nesse banheiro, porque tá feia a situação. Porque pra quem não sabe, gente, eu dou banho nos meus cachorros aqui dentro. Então, meus cachorros tomam banho todo sábado. E durante a semana, eu só vou numa limpeza básica, né? Só que passou dos limites agora aqui, que nem a limpeza básica adiantou. Ficou muito sujo esse banheiro. E aí, na segunda-feira, eu dou uma geralzona e durante a semana limpo aquela limpezinha, como eu falei pra vocês, passo pano e tal, essas coisas. Mas lavar mesmo é na segunda-feira, aquela lavagem pesadona, sabe? Enfim, aqui a casa tá assim, como eu falei pra vocês. O quarto da minha filha tá ali, foi trabalhar, não arrumou nem a cama direito. Aí aqui na cozinha, gente, ó. Tá mais assim, ó. Fiz a farofa, como falei pra vocês, a panela que eu vou fazer o macarrão. Gente, eu tô sem colorau. Eu tenho que descer pra ir comprar, olha o bife, já tá branco aqui. Vou ver o que que eu faço, gente, aqui. Então, bora continuar. Gente do céu, já são 10h24. Ai! Descontrolei tudo aqui, meu micro-ondas. Agora ferrou. Ai, meu pai, como é que acerta? Agora voltou, né? Eu vou colocar o bife na geladeira, porque ele tá branquinho, coitado. Sem nenhum coloralzinho, que eu tenho que comprar lá o coloral. Mas antes de sabe o que eu vou fazer? Eu vou lavar o banheiro. Aí, eu lavando o banheiro, eu já desço, varro toda a escada dali de baixo, né? E vou comprar o coloral. Aí, já subo, já faço o macarrão, o bife e o purê. Eu acho que vai dar certo. Até meio-dia e meia, eu acho que tá tudo pronto, gente. Vamos lá, que esses dias tá corrido pra mim, viu? Deixa eu colocar ele aqui. Eu gosto de colocar na geladeira. E aí, agora a gente vai pro banheiro. E deixa eu falar uma coisa pra vocês. Quarta-feira eu tenho que fazer uma endoscopia. Então, amanhã que o negócio vai pegar, viu? Eu tenho que fazer comida pra amanhã e deixar pronto pra terça, porque eu vou chegar a grog, né? Que faz endoscopia toma anestesia, então... Enfim, deixa logo lá. Lava logo o banheiro.
Aí eu acho que dá tempo de eu ir comprar o colorau, fritar o bife e ir embora com bora. Banheiro limpinho, minha gente. Eu fiz questão de trocar aquela toalha ali porque tá dando um solzinho lá, então vai. Porque a gente fica pendurando as toalhas por aqui, gente, senão a gente tem que subir. A gente tem que subir pra colocar lá na área. Eu não quero tá subindo, então eu pendurei lá que eu pego um ventinho do banheiro. É, limpei o forro. Só ali, gente, que eu não subo nem pensar assim pra limpar ali aquele vidro ali, ó, que tá sujo. Eu não. Eu tenho medo de ficar me pendurando de escada, ficar subindo. Então você vira a luta que foi pra limpar o forro. E foi assim que eu limpo, tá? Toda vez eu peço pro meu marido lá limpar, ele não vem. Toda vez tá cansado, cansado, e tu vai ficar assim, porque eu que não me arrisco cair em uma altura, desabar, quebrar alguma coisa, enfim. É isso, gente. Acabei de limpar, tá tudo limpinho. Agora eu vou atrás de colorau pra gente fritar o bife e preparar o almoço, tá bom? Eu resolvi não comprar o colorau. Eu vou pegar aqui na casa da minha sogra um pouco. Aí depois eu vou comprar pro supermercado, né? Quando eu for com meu esposo, e devolvo o colorau, gente. Porque tá muito sol. Esse dia é 11 horas e eu tenho que preparar esse bife. E aí, eu vou lá. Detalhe, ela não tá na casa dela, depois eu aviso. Mas ela é de boa, gente. Ela não esquenta a cabeça, ela é de boa. Pega, eu não vou te cozinhar. Porque ela não faz comida, gente. Ela às vezes almoça aqui em casa, às vezes almoça na casa da filha dela. Às vezes ela almoça onde ela faz ginástica, que lá tem refeição. Enfim, é isso. Mas ela deixa. Vou falar pra você. Bora lá, né? Pegar esse colorado. Cheguei aqui na casa dela e resolvi mostrar um pouco pra vocês das plantinhas dela aqui, ó. Não são verdadeiras esses aqui, ó, são de plástico, mas esses aqui é tudo verdadeiro, ó. Isso aqui é uma roseira que ela tá muito feliz que ela ganhou da filha dela, ela tá atrás de um vaso. Ó, isso aqui é lindo, esse cabelo de boneca aqui, ó, que é uma planta também, ó. Fica caindo aqui assim, ó. Gente, enfim, deixa eu pegar o colorau aqui. Tá aberto aqui. Vocês vão dizer, tu vai entrando na casa dela assim. Eita, não tem luz aqui não? Toda vez eu ligo errado. Ó, é assim. Deixa eu pegar aqui, tá, gente? O colorau que fica aqui, ó. Um pouco. E aí já falo com vocês lá em casa. Quero saber quando a pessoa vai agir com inteligência, gente. Ela não tem colorau. Não tô falando? Meu Deus, e devia eu descer com dinheiro logo, porque eu não queria que o sol tá quente. Eu não desci com dinheiro, gente. Ah, eu acho que vou deixar o bife branco. Ou colocar extrato de tomate. Será que dá cor? O extrato de tomate? Eu vou já colocar extrato de tomate. Pra dar cor no meu bife, gente. E agora? Eu não quero ir pra rua comprar. É longe. Ai, só desci. E eu não vou descer de novo, não. Enfim, eu vou tentar fazer esse bife. Qualquer coisa eu falo pra vocês o que aconteceu com o meu bife. Gente, eu resolvi colocar extrato de tomate no bife. Se fica bom, eu não sei, ó. De cor não mudou nada, tá a mesma coisa. Eu espero que não fique duro esse bife. Olha aqui. A água do macarrão já tá aqui também. Já tô virando a câmera assim pra vocês darem uma olhada. Já são meio-dia, os meninos estão quase pra chegar agora que eu tô fazendo o almoço porque eu tava ocupada.
Troquei aqui a capa do sofá também, coloquei a capa velhinha, ó. Toda rasgadinha, mas tá aqui, ó. E aí agora eu vou finalizar aqui o almoço, passar uma vassoura na casa também. E é isso, gente, ainda não parei. Meus amores, eu concluí o almoço. O Pedrinho chegou, pedi pra ele comprar o colorau, porque o bife tava feio, branco e o macarrão também. Vou mostrar pra vocês porque eu vou almoçar agora, né? Mereço comer. Deixa eu virar a câmera e mostrar a comida pra vocês. O que foi que eu Que fiz, eu tá bom? coloquei aqui, gente, porque depois eu faço colocar numa tampinha, uma tampa e botar na geladeira, porque a gente usa muito micro-ondas depois. Macarrão e. Eu tô rindo, gente. Gente, esse Pedrão barato, nem ia mostrar ele, nem vou, na É, verdade. não, já tá sujeito. Um purê de batata, aí farofinha que eu fiz, e eu acho que a Emily chegou. E aí ele colocou um babador aqui nele pra ele almoçar. Deixa eu ver se é a Emily. E aí a gente tá almoçando, tá bom, gente? Eu vou almoçar aqui e já volto com vocês. Tirou o babador, Pedrinho? Meus amores, eu acabei de almoçar. Graças a Deus deu tudo certo com macarrão, com bife lá, porque minha esposa leva marmita. Eu não queria mandar branco o bife, né, gente? Ia ficar feio. Aí a Pedroca tá aqui deitada, minha filha acabou de chegar do trabalho também, vai almoçar. Gente, eu vou finalizar o vídeo por aqui, porque eu não gosto de fazer vídeo muito longo, tá? Eu gosto que vocês assistam, me acompanhem com mau gosto aí. E acho que muito longo vai, não sei. Talvez não assistam até o final, né? Se você gostou, deixa aquele like, compartilhe bastante esse vídeo pra ajudar a amiga de vocês, tá? Fique sempre aqui comigo, que eu amo estar aqui com vocês. Eu amo muito, muito vocês. Vocês são meus amores, meus amigos, minha vida, enfim. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, fui!